verdade, vocês terão sangue indígena é nas suas mãos. Seu terno não será eterno. Esse terno que vocês vestem hoje não será eterno. Essa casa, que também são vendedoras de mães, negociadoras de mães, porque quando negocia o direito, a mãe terra está negociando a possibilidade de vida no planeta, está negociando as suas mães. Semana passada foi anunciado a COP30 para sediar aqui no Brasil. Na mesma semana, já para encerrando, foi anunciado o genocídio legislado aqui também no Congresso Nacional. Porque matar não é somente atirar sobre os povos indígenas. Matar é arrancar direito. Dizer que o Brasil começa por nós, mas o CIO-BL-490 significa que o Brasil que começa por nós vai ser enterrado pelo Congresso Nacional. Demarcação já!